A dica de hoje vem da cozinha. Que tal você fazer uma pizza totalmente fit? Sabe como é que você faz? Com couve-flor. Não acredita? Nem eu acredito que essa pizza tão gostosa é feita de couve-flor. Vem que eu vou te dar receita! Olá, eu sou a Silvia Gonçalves do blog Mulher Mais de 40. Bom, então vamos lá. Esse saquinho aqui é a couve-flor que fica congelada. E aí eu deixei ela descongelar um pouquinho e já vamos fazer a... vamos triturar essa couve-flor, tá? Então eu vou botar uma quantidade. Aqui não tem uma couve-flor inteira, tá? Esse saquinho aqui deve ter meia couve-flor. Aí fica assim, ó, bem trituradinha. Aí a gente vai pegar essa vasilha aqui, que é uma bacia que tá com pano de prato, né? E aí, na hora que eu vou colocando, eu vou espremer isso aqui depois, porque eu tenho que tirar a água, tá? Aí eu vou terminar de triturar o restante. Agora com tudo triturado aqui, olha, ela ficou bem assim. A gente vai espremer para tirar essa água. Então a gente fecha aqui, ó. A gente vai tirar essa água. A ideia é que a gente fique somente com a massa. Bom, eu descartei aquela água que estava aqui, lavei, sequei e agora eu vou abrir aqui, ó, o que sobrou da massa. Então a massa, ela tá essa massinha assim, ó, bem seca. Então a gente vai colocar aqui nessa vasilha. Aí a gente solta bem, pra gente ver mais ou menos como é que ficou. E aqui, olha, eu já vou começar a acrescentar. Eu vou colocar uma colher de sopa de queijo parmesão ralado. Eu botei, na verdade, uma colher bem caprichada, tá? Mas eu poderia ter botado meia, porque eu tô colocando meia couve-flor. Mas eu quis colocar, tá? Você pode usar um alho picado. Na verdade, eu poderia usar, assim, um pedacinho pequeno, porque eu tô usando metade. Mas como eu adoro alho, a gente bota tudo, né? Então, olha, eu não vou picar, não. Eu vou ralar ele aqui no meu micro raladorzinho. Vou aproveitar a vasilha que eu fiz, que eu separei o queijo ralado, e vou colocar o ovo. E aí ele vai... vou dar uma mexida nesse ovo pra ser mais fácil a mistura. Eu não vou colocar o ovo todo, tá? Eu vou colocar só uma parte dele, porque aqui eu tô com metade. Então, ó, vou usar 2/3 e vou deixar 1/3. Vou usar também orégano. Olha... em casa a gente gosta bastante de orégano. Orégano a gosto. E agora a gente faz a mistura. Não pode esquecer do sal. E eu vou colocar uma quantidade pouca porque a gente colocou queijo parmesão. Tem que ter cuidado para não deixar salgado. Vou pegar na mão para ver como é que ele tá. A massa tá bem molhadinha. Dá para fazer bem legal, né? O tabuleiro. Agora eu vou vir aqui com o meu tabuleiro e vou fazer um bolinho aqui pra ficar bem no centro a quantidade que eu tenho. Não deixei nada aqui. E a gente começa, ó, a abrir a massa. Como eu fiz com meia, provavelmente eu não vou ter uma pizza assim tão grande. Bom, vou colocar ela por 20 minutos para ela dar uma cozida prévia e daqui a pouco eu mostro a montagem dela. Ó, agora eu vou montar para fazer a pizza. Bom, tá pronta. E aí, ó, vamos dividir agora aqui. Aí a gente solta ela assim, ó, com uma espátula. E... ó, que maravilha, gente. Olha só. Olha que delícia!
E olha, a pizza ficou pronta. Ai, que delícia. Olha, pizza aqui. Vou mostrar. Ó, ó, ó. Olha o detalhe. A fumacinha. Olha como é que ela é fininha. E ela tá super crocante, beiradinha crocante, quem gosta. E olha, essa aqui é bem simples, tá? Bom, eu queria passar algumas dicas pra você com relação a essa pizza de couve-flor. Então, uma couve-flor inteira você consegue forrar tudo, toda essa aqui. Aqui eu usei, pra fazer essa receita, eu usei meia couve-flor. Uma outra dica que eu queria passar pra você é o seguinte. Essa aqui é uma couve-flor que foi toda picadinha, toda separada. E como ela é grande e ocupa espaço na geladeira, o que que eu fiz? Eu separei essa couve, coloquei no saquinho e congelei. A hora que eu quiser usar como uma couve-flor comum, ou pra fazer um soufflé, ou pra fazer uma couve cozida, ou pra fazer alguma coisa, ela já tá pronta. E pra pizza, então, perfeito. Basta eu tirar ela um tempinho antes, deixar ela perder um pouco o gelo e depois eu faço a receita normalmente. E outra dica para deixar a sua receita assim bem fit é você fazer um molho de tomate com o tomate efetivamente. Não vai dizer que dá trabalho não, porque aqui no canal tem um vídeo onde eu mostro uma panela que você faz quantidades de molho de tomate caseiro, congela para você usar aí, ó, por muito tempo. Eu vou deixar o link aqui em cima para você dar uma olhada e você ver que não tem mistério. O sabor é outro, a comida fica muito mais gostosa. Dá uma conferida. Espero muito que você tenha gostado. Se você gostou desse vídeo, não deixe de dar um gostei aqui embaixo para ajudar na divulgação do canal. Se você não é inscrito no canal Mulher Mais de 40, vem e se inscreva. Tem muita coisa legal, tem moda, beleza, tem culinária. Então é isso. Um grande beijo pra você e até a próxima. Tchau, tchau.